vamos dar continuidade, vamos continuar a explicando a Bíblia no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus. Vamos trazer a preparação do Messias. Mateus capítulo 1, verso 1, até o capítulo 4, verso 25. Por enquanto, vamos ver a parte A, a genealogia de Jesus Cristo, que está no capítulo 1, versículo 1 e 17. Leia a sua Bíblia lá, pegue a sua Bíblia e leia ela. Eu estou com a minha Bíblia aqui. Você pode pegar a sua Bíblia lá, você evangélico, você católico. Pegue a sua Bíblia, você que tem a Bíblia, pegue lá, leia capítulo 1, do versículo 1 e 17, e aqui venha buscar a explicação, esclarecimento e compreender com clareza e profundidade a palavra de Deus. Vamos ver a genealogia de Jesus. Quem foi Jesus? Primeiro ponto, quem foi Jesus? Capítulo 1, versículo 1. Nós vamos ver quem foi Jesus. Depois vamos ver no segundo ponto, de Abraão até Davi, que está no capítulo 1, versículo 2 e 6, parte A. Também vamos ver o terceiro ponto, de Davi até o cativeiro, que está no capítulo 1, versículo 6, B até o versículo 11. Também vamos ver o ponto 4, do cativeiro até Cristo, que está no capítulo 1, versículo 12 e 16. Vamos ver o ponto 5, o resumo da genealogia, que está no capítulo 1, versículo 17. Vamos então iniciar a explicação. Você lê a Bíblia lá e eu te explico. Quem foi Jesus? Como pode ser observado na introdução, Mateus escreveu seu evangelho especificamente para os judeus. Portanto, é muito natural que ele devesse começar pela genealogia. Particularmente, após o cativeiro na Babilônia, os judeus passaram a dar uma ênfase sobre os devidos registros genealógicos. E isso é realçado na longa lista de gerações nos primeiros 9 capítulos do primeiro livro de Crônicas. O livro de Neemias conta como alguns levitas foram retirados do sacerdócio porque não puderam indicar as suas genealogias, que está lá em Neemias capítulo 7, versos 63 e 65. Obviamente, Jesus não poderia ser aceito como Messias, a não ser que pudesse haver uma comprovação por meio de registros genealógicos de que ele era filho de Davi, pois os judeus acreditavam que o seu Messias viria da linhagem real do maior dos reis de Israel e que nasceria em Belém, a cidade natal de Davi. Isso pode ser visto no capítulo 2, versículo 4 e 6. Jesus foi primeiramente identificado como Cristo. Esse termo vem da palavra grega Christos, que é equivalente ao hebraico Mashiach, Messias. As duas palavras significam o consagrado ou o ungido. Jesus é equivalente do hebraico Yehoshua, Josué, na sua forma posterior, Yeshua. A palavra significa Jeová irá salvar. Dessa forma, a pessoa suprema deste evangelho de Mateus é identificado como Salvador, o Salvador Messias. Mas na época em que foi escrito o evangelho de Mateus, Jesus Cristo passou a ser usado como um nome próprio. O personagem deste livro é identificado em segundo lugar como filho de Davi. Isso quer dizer que ele era o herdeiro legítimo do trono de Davi. E esse também era um título messiânico, como escreveu Vincent Taylor. Tal como o nome Cristo, o filho de Davi é um título messiânico que descreve o Messias como uma figura humana e do Salvador nacional sob cuja liderança esperava-se que as antigas promessas de Deus a Israel fossem cumpridas. Em terceiro lugar, Jesus é identificado como filho de Abraão. Isso afirma que ele era um verdadeiro judeu. Esse fato é de suma importância, porque nenhum gentil seria aceitável para os judeus como líder religioso. A palavra grega para geração é Gênesis. Ela significa origem, linhagem. Ardent e Gingrich afirmam que a expressão Bibliogênesis em Mateus 1, verso 1, vem do Antigo Testamento, Gênesis capítulo 2, verso 4 e capítulo 5, verso 1. Na primeira dessas duas passagens, a expressão equivale à história da origem, o que seria um título apropriado para Mateus capítulo 1, enquanto na segunda significa genealogia, o que descreve o conteúdo de Mateus capítulo 1, verso 1 e 17. Zahn opina que o primeiro versículo teria a função de ser o título do livro inteiro. Ele fala sobre o autor do Evangelho de Mateus. Ele deu à sua obra o título de A História de Jesus. Outros estudiosos consideram que o primeiro versículo representa exclusivamente o título da genealogia, que está no capítulo 1, verso 2 e 17. Vamos ver
o segundo ponto, que de Abraão até Davi. De Abraão até Davi no segundo ponto. Capítulo 1, você pode estar lendo lá capítulo 1, o versículo 2 até o 6, parte A. A maioria das versões mais recentes, RSV, a NEB, a NTLH, que é a nova tradução na linguagem de hoje, e traduções particulares, como por exemplo, Raymond Moffat e Goldspeed, Verkhov e Williams, dizem que Abraão foi pai de Isaac, que é uma tradução mais atualizada, e assim prossegue mostrando todo o quadro genealógico. Mas a versão grega diz clara e simplesmente, Abraão gerou a Isaac, no versículo 2. No primeiro parágrafo da genealogia, encontramos os nomes de três mulheres. Uma quarta é mencionada no versículo 6b. É um fenômeno, no mínimo, estranho, por assim dizer. E duplamente surpreendente é o caráter dessas quatro mulheres. Duas delas eram gentias, Raabe e Ruth, está no versículo 5. Embora as outras duas fossem israelitas, os seus nomes estavam manchados. Tamar era culpada de incesto, em Gênesis 38, verso 13 e 18. E a mulher de Urias, no versículo 6, participou do pecado de adultério com Davi, em 2 Samuel 11, verso 2 e 5. A presença de tais pessoas na genealogia de Jesus ressalta sua missão de Salvador e fornece uma maravilhosa amostra da graça de Deus, não somente para os judeus, aparentemente justos, mas também para os estrangeiros e os pecadores, seria oferecida a entrada no reino do céu. É isso que transforma o Evangelho em boas novas para toda a humanidade. Então Jesus deve também ser verdadeiramente humano, assim como divino, para ser o salvador da humanidade. A encarnação significava que ele tinha que fazer parte da raça humana, o que inevitavelmente envolvia que ele tivesse tido antepassados pecadores. Vamos ver o ponto 3. De Davi até o cativeiro. Capítulo 1, verso 6b até o versículo 11. Esse é o período do reino. Você pode estar lendo lá na sua Bíblia essas passagens. Este é o período do reino. Seguindo Salomão, são dados os nomes de reis de Judá, pelo fato de a dinastia de Davi ter governado o reino do sul. Estranhamente, quatro reis foram omitidos na lista, como mostrará a comparação com os livros dos reis do Antigo Testamento. Acasias, Joás e Amazias foram omitidos depois de Jorão, no versículo 8. E Joaquim foi omitido depois de Josias, no versículo 11. Aparentemente, o único motivo para isso é que Mateus desejava preservar esse arranjo sistemático da genealogia em três grupos de 14 nomes cada. Ponto 4. Do cativeiro até Cristo. Você pode estar lendo lá. Capítulo 1 de Mateus, versículo 12 e 16. Esse é basicamente o período entre o Antigo e o Novo Testamento, por isso os nomes não são familiares. O teor exato do 16º versículo é muito significativo. O autor altera o ativo gerou para o passivo nasceu, no versículo 16. Desta maneira, ele protege o fato do nascimento virginal, que em breve será descrito. José era o pai adotivo de Jesus, mas não o seu pai físico. Mas Maria era realmente a sua mãe. Quanto ao significado da palavra gerou, usada neste capítulo, Minelli diz o seguinte: a natureza da genealogia mostra que a palavra grega, que egênese, por toda parte indica a origem legal, mas não necessariamente física, mas que o passivo egenet, nasceu, denota o nascimento físico no original do texto bíblico. Quinto ponto. Resumo da genealogia no capítulo 1, o versículo 17. Vamos ver o versículo 17. Você pode estar lendo lá o versículo 17. Vamos ver o resumo da genealogia. Por que Mateus usa três enumerações de 14? No versículo 17, Tusk diz: chegou a ser sugerido com considerável probabilidade que a importância do número 14 se deve ao fato do valor numérico das consoantes hebraicas na palavra Davi resultar naquele número. Deve ser notado que os três períodos ali assinalados possuem
um relevante destaque. O primeiro foi o dos patriarcas e juízes, o segundo dos reis e o terceiro da dominação de gentios, exceto pelo breve período de independência dos macabeus. Até Cristo, a expressão fala até Cristo aí no texto. Até Cristo é literalmente até o Cristo. Morrison faz a seguinte observação, que é bastante apropriada. E assim o evangelista passa do emprego da palavra Cristo como um mero nome próprio ao seu emprego como um apelativo. Até o Messias, significando o preeminentemente ungido, o mais alto de todos os reis, o mais sacerdotal de todos os sacerdotes, assim como o mais inspirado e inspirador entre todos que alguma vez foram profetas ou porta-vozes de Deus. E aqui cercamos, né, o ciclo A da explicação, explicando a Bíblia no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus, e depois vamos no outro vídeo da continuidade, já na parte B, o ciclo B, que traz o nascimento de Jesus, no capítulo 1, do versículo 18 até o 25. E se você ainda não segue a gente aí, compartilha, comenta, deixe seu like, salve esse vídeo, envia para um amigo, para um irmão, uma pessoa próxima, que aqui nós estamos explicando a Bíblia com profundidade e precisão para que a gente juntos venha a crescer na graça e do conhecimento da palavra de Deus. Até o próximo vídeo, te aguardo no próximo. Até lá, um abraço.